A ciência aberta emerge e se projeta como um modus operandi de fazer pesquisa centrado na colaboração entre pesquisadores, na geração de conhecimento confiável e no fortalecimento da função social da pesquisa e do conhecimento científico. Todos os atores e instâncias das pesquisas vêm sendo chamados a participar ativamente do desenvolvimento da ciência aberta, em particular os periódicos científicos. Eles conformam um componente-chave do ciclo de execução das pesquisas, na função de validar e comunicar as metodologias e materiais utilizados e os resultados alcançados, que são relatados por meio de artigos elaborados pelos pesquisadores responsáveis. Os periódicos e os artigos continuam sendo o meio por excelência do registro da memória da ciência. Os periódicos de qualidade do Brasil, e especialmente os indexados e publicados pelo Cielo, são chamados a desempenhar um papel proativo no alinhamento com as práticas de comunicação da ciência aberta. Assim, a expectativa é que esses periódicos enriqueçam suas políticas e gestão editorial para contemplar, em primeiro lugar, os preprints como início do fluxo de comunicação das pesquisas, em segundo lugar, a gestão do acesso aos dados, códigos de programas e outros materiais utilizados e gerados nas pesquisas e que normalmente estão subjacentes aos textos dos artigos. E, em terceiro lugar, oferecer aos autores, pareceristas e editores opções de abertura do processo de peer review, de avaliação de manuscritos. Com esses avanços, esses periódicos passam a validar as pesquisas e sua conformidade com as práticas da ciência aberta e consolidam o alinhamento com o estado da arte. A pandemia da Covid-19 tem nos mostrado quão importante é termos acesso gratuito e rápido a informações científicas sobre a doença. Em janeiro desse ano, a Wellcome Trust solicitou que editoras científicas comerciais abrissem o acesso a artigos sobre o coronavírus. Até aquele momento, cerca de 50% dos artigos ainda estavam em acesso restrito. Todos os dias temos informações novas, né, de pesquisas e avanços no conhecimento sobre essa doença. Boa parte desse conhecimento tem sido publicado na forma de preprints, artigos científicos que ainda não passaram pela revisão por pares. Essa é uma forma de acelerar o conhecimento científico e disponibilizar para outros pesquisadores as informações até aqui adquiridas. São cerca de 35 preprints todos os dias, apenas nos repositórios do MedArchive e do BioArchive. No Brasil, uma iniciativa importante do Cielo tem publicado já 570 preprints e artigos científicos apenas sobre o Covid-19, desde o início da doença. Mas o acesso aberto, ele é apenas uma pequena parte de um movimento maior chamado de ciência aberta. A ciência aberta, ela funciona sobre os princípios do FAIR, na sigla em inglês, que quer dizer acessíveis, encontráveis, interoperáveis e reproduzíveis. Esses dados, então, são dados brutos de pesquisa, cadernos de campo, pareceres, códigos de informações de computador, entre outros. Apenas para citar um exemplo de ciência aberta, podemos pensar nos dados que foram divulgados sobre o sequenciamento completo do SARS-CoV-2, o vírus causador da Covid-19. Essa pesquisa, coordenada por Esther Sabino, diretora do Instituto de Medicina Tropical da USP, vai permitir com que outros pesquisadores do mundo possam desenvolver testes diagnósticos, novas drogas e, quem sabe, até uma vacina contra o novo coronavírus. Mais transparência no processo de conhecimento científico significa menos erros, maiores chances de detectar plágio e fraudes,
e uma maior reproducibilidade do conhecimento científico. A BEC, nesse novo biênio, está comprometida na conscientização, no debate, na capacitação de editores e equipes editoriais, não apenas para a ciência aberta, mas também para outros temas importantes. Em maio desse ano, a ABEC, em parceria com o IBICT e em parceria com a Unesco, lançou o EMERI, um repositório de pré-prints, né, chamado de Emerging Research Information. Em setembro desse ano, a ABEC está organizando o ABEC Meeting Virtual, né, com rodas de conversa, minicursos e plenárias, para debater aí temas de grande relevância para a editoração científica no Brasil.